escuta você. Eu não vou deixar o meu pai. Requer paciência para se tornar um homem. Paciência para observar e esperar. Proteger todos nós em silêncio por Deus e pelo país, sem reconhecimento algum. Kate! Não existem alienígenas bons e nem maus, Jaeger. Somos só nós e eles. E você escolheu eles. Não me arrependo. Você salva os humanos em vez de se salvar? Você nos envergonha. Olhe a minha cara e veja o seu carrasco! Vai!